que é, morangueira? Acertei no milhar, ganhei 500 contos, não vou mais trabalhar. Você dê toda a roupa velha aos pobres, e a mobília podemos quebrar. Isso é pra já, vamos quebrar. Pode quebrar, minha filha? Ela pegou o guarda-roupa e arrebentou do outro lado. Pá! Eu digo, quebre mesmo que o papai tá com tudo. Quer ver? Nota de mil é mato aqui, quer ver? Quer dizer, eu não vou tirar, porque tu já sabe, entre outras coisas, os camarões boiavam na superfície da sopa, não é, minha velha? E Telvina, vai ter outra lua de mel. Você vai ser madame, vai morar no Palace Hotel. Eu vou comprar um nome, não sei onde, de Marquês, Morengueira de Visconde, e um professor de francês, mon amour. Eu vou trocar seu nome pra madame Pompadour. Até que enfim, agora sou feliz. Vou passear a Europa toda até Paris. E os nossos filhos, oh, que inferno. Eu vou pô-los num colégio interno. E telefone pra mané do armazém. Porque eu não quero ficar devendo nada a ninguém. E vou comprar um avião azul para percorrer a América do Sul. Mas de repente, que a Vina me chamou. Está na hora do batente. Mas de repente, que a Vina me chamou. E disse, acorda, Barbulino. Foi um sonho, minha gente. Moreira da Silva contra 007. Sexo e violência no mais espetacular filme de espionagem do famoso diretor americano Abelardo Chacrinha Barbosa. Retratos e fichas tem na central, em todo lugar. Fiz no duro choro, muito chefe de família chorar. Já cansei de esperar, quero comprar a Poli 3. Hoje tenho uma legítima barbada, com certeza é égua turquesa. Vou pra cabeça acertar com que placer. A grana vai ser boa, vou sair do miserê. Mas se por acaso não acertar, nem trocados para o conde, eu terei para voltar. Há muito tempo eu não acerto uma, porque me dão informações erradas. E a grana toda que eu acumulei, foi empatando nas acumuladas. Levei um banho no domingo passado, perdi tudo que eu tinha num cavalo bem cortado. Pulou na frente e atacou por fora. O maluco desgarrou e está correndo até agora. Crenço, ó, se é seu right, é rap, no money about, yes. Subida do morro me contaram que você bateu na minha nega. Isso não é direito, bater numa mulher que não é sua. Deixou a nega quase crua no meio da rua. A nega quase que virou presunto. Eu não gostei daquele assunto. Hoje venho resolvido, vou lhe mandar para a cidade de pé junto. Vou lhe tornar em um defunto. Você mesmo sabe que eu já fui um malandro malvado. Somente estou regenerado, cheio de malícia. Dei trabalho à polícia pra cachorro, dei até no dono do morro. Mas nunca abusei de uma mulher que fosse de um amigo. Agora me zanguei consigo, hoje venho animado a lhe deixar todo cortado. Vou dar-lhe o castigo. Meto-lhe o aço no abdômen, tiro fora o seu umbigo. Aí meti-lhe o aço. Quando ele ia caindo, ele disse, morangueira, você me feriu. Eu então disse-lhe, é claro, você me desrespeitou, mexeu com a minha nega. Você sabe que em casa de vagabundo, malandro não pede emprego. Como é que você vem com chavecado e está armado? Eu quero ver gordura que a banha está cara. Aí meti a mão lá na dona, na peixeira, porque eu sou de Pernambuco.
cidade pequena, porém decente. Peguei o vagulino pelo abdômen, se pelgodendo vesícula biliar e fiz-lhe uma tubagem. Ele caiu, bum, todo ensanguentado. E as senhoras, como sempre nervosas, meu Deus, esse homem morre, moço, coitado, olha aí, está se esvaindo em sangue. Ora, minha senhora, ele não olha camforado, penicilina, estrepicomicina, crebiosa, hidrazida e até vacina sal. Mas o homem já estava frio. Agora, o malandro que é malandro não denuncia o outro, espera para tirar a forra. Então diz o malandro, vocês não se afobem, que o homem dessa vez não vai morrer. Se ele voltar, dou pra valer, vocês botem terra, nesse sangue não é guerra, é brincadeira. Vou desguiando na carreira, a jungusta já vem, e vocês digam que estou me aprontando. Enquanto eu vou me desguiando, vocês vão ao distrito, ao Delerusca se desculpando, foi um malandro apaixonado que acabou se suicidando. Cafieira segue o baile calmamente, com muita gente dando volta no salão. Tudo vai bem, mas eis porém que de repente um pé subiu e alguém de cara foi ao chão. Não é que o Doca, um crioulo comportado, ficou tarado quando viu a Dagmar toda soltinha dentro de um vestido saco, tendo ao lado um cara fraco, foi tirá-la pra dançar. O moço era faixa preta simplesmente e fez o Doca rebolar sem bambolê. A porta fecha enquanto o duro vai, não vai. Quem está de dentro não entra, quem está de fora não sai. Mas a orquestra sempre toma providência, tocando alto pra polícia não manjar. E nesta altura, como parte da rotina, pistão tira a surdina e põe as coisas no lugar. Opa, segura o homem aí! Opa, que é que há? Vem o homem! Opa, pera aí! Não. Opa, que é que há? Segura o homem! Opa, pra lá! Cigano, abandonei o meu bando, só para viver cantando, pois julguei ser melhor assim. Pensei que as barracas modestas não continham as festas que eu via encontrar neste mundo sem fim. Engano, quanto tenho chorado por ter me iludido assim, procurando enganar-me, enfim. Por que os que vivem chorando se disfarçam cantando? E é o que hoje se passa em mim. Canto porque eu preciso esquecer o que fiz. Choro por ver que jamais poderei ser feliz. Troquei as ciganas de tranças compridas por outras mulheres fingidas, que só sabem mentir e zombar do que a gente diz.